Pablo Maia, tentativa no Nestor, boa bola, Wellington dominou, vem a batida, golaço! Alisson tenta jogar por dentro com o Rodrigo Nestor. Sobrou para o Igor Gomes. Pode até tentar o tiro. Preferiu na área. Caleri tocou para trás. Ela passou. Olha, sobra Alisson. Gol do São Paulo. Deu São Paulo. Ganhou de 2-0 aqui no Morumbi. Empatou 0-0 no Allianz Parque. Levou o título. E este ano pega um Palmeiras. Ih, rapaz, falhou o Jandrei. Sobrou pro Jô, a batida! Gol do Corinthians! Jô do segundo tempo. Igor pede um cruzamento, Heber também. Bola vem abrindo, Jair de cabeça pra dentro, Sacha! Zaratio, beleza de bola, é pro Keno, é pra disparar, pra ficar cara a cara. Lá vem Keno, acelerou, bateu pro gol! Gol! É do Atlético! Olha o lançamento pro Ademir. Consegue o domínio, ficou cara a cara, bateu pro gol, Ademir! Gol!